8h30, muito bom dia para você. Hoje é quinta-feira, dia 9 de agosto. Está no ar mais uma edição do TV Mar News. Sejam muito bem-vindos. Lembrando que você acompanha o nosso programa ao vivo pela internet com muita qualidade no endereço www.gazetaweb.com, pelo nosso canal no YouTube, também pela nossa página no Facebook e, é claro, utilizando o aplicativo da TV Mar. Baixe o nosso aplicativo, é de graça, assim você consegue acompanhar toda a nossa programação. E nos ajude a fazer o TV Mar News utilizando as nossas redes sociais que já estão aí na telinha para você. 8h30, vamos ver como é que está o tempo na manhã desta quinta-feira, nas imagens do nosso querido Márcio Andrei. 8h31, o dia está começando nublado. Lembrando que o TV Mar News é um oferecimento App Vida. Um beijo para o querido Felipe da OneFit. Já já uma entrevista muito legal com a Nili de Sena, ela que é professora e está aqui, já que é coordenadora da OneFit e faz um trabalho muito interessante. Já já a gente vai conversar com ela. Mas antes, nós vamos ao vivo com o querido Fernando Palmeira, que já está a postos. Muito bom dia para você, Fernando, que hoje está ao lado do repórter cinematográfico Chico Nogueira. Um beijo para você, Fernando. Seja muito bem-vindo. Também um abraço, um beijo para todos aí ao seu lado, aos grandes amigos que nos acompanham, nos prestigiam na grande audiência da TV Mar, TV Mar News, logo cedo, informação, prestação de serviço. Olha, como você disse, tempo nublado, parcialmente nublado em Maceió, com tendências de chuvas isoladas. O trânsito aqui na parte central de Maceió é bairro do Poço, centro da capital alagoana, Avenida Comendador Leão. Nós estamos aqui em frente à maternidade Escola Santa Mônica. É que o Poder Judiciário está se associando a todos que vem a mulher mais simples do povo vir aqui dar à luz, direito sagrado, esse dom maravilhoso da mulher, o dom da maternidade. Dia dos Pais está chegando e o Tribunal de Justiça do Estado de Alagoas, através de um núcleo especial, quer saber de como é o pai, o reconhecimento da paternidade. Eu sou, você, todos nós somos pais e temos a responsabilidade. Mas muitos, infelizmente, namoram, fazem o menino e desaparecem no oco do mundo. E aqui fica o judiciário querendo saber quem é o pai da criança para se fazer direito. Aí movimenta o Ministério Público Estadual até o Ministério Público Federal e o Tribunal de Justiça do Estado de Alagoas, comemorando 10 anos de um núcleo importante para o reconhecimento de paternidade. Assistente social, também uma das que fazem parte desse núcleo de promoção da filiação do TJ, do Tribunal de Justiça do Estado de Alagoas, Cristiane Vieira Ribeiro, está aqui conosco e nos fala sobre a importância, nessa véspera do Dia dos Pais, de estarmos aí comemorando 10 anos do núcleo e perseguindo a paternidade para se fazer o direito e a justiça. Bom dia a todos que estão nos assistindo. Realmente, nós estamos com esse trabalho já há 10 anos. O núcleo, ele inclusive está celebrando esse marco, né, que é um marco desse trabalho que tem sido feito com todas as mães alagoanas, garantindo o direito aos seus filhos de ter esse reconhecimento e essa participação que é de suma importância do pai. Então a gente já funciona com várias parcerias, inclusive também com os serviços de saúde, e hoje nós estaremos aqui junto com toda a equipe da Santa Mônica fazendo um trabalho belíssimo com as mães, com os familiares dessas mães que já deram à luz aos seus filhos aqui na Santa Mônica, e com os pais, falando da importância dessa participação paterna no, através do reconhecimento e durante, lógico, todo o desenvolvimento do seu filho. A partir das 14 horas aqui, membros da Justiça, do Núcleo, estarão aqui exatamente conscientizando. Como é que está a programação para logo mais às 14 horas? Estaremos aqui com a equipe técnica do Núcleo, com assistentes sociais, psicólogos e os técnicos do Judiciário, exatamente para falar sobre a importância da paternidade e qual o trabalho que o Núcleo vem desenvolvendo, como é o acesso. Inclusive, o Núcleo, ele é o centro de averiguação de paternidade que tem garantido o registro completo a todas as crianças que aqui em Alagoas
Nós tínhamos um percentual antes do núcleo ser criado de 20% de crianças que não tinham o nome do pai no registro. Isso caiu para 6%, graças a Deus, e nós estamos aí perseguindo esse direito, garantir esse direito para essas crianças de terem tanto o nome completo no registro, como o direito à pensão, direito à convivência com essa família paterna, porque isso é de suma importância para o desenvolvimento do ser humano. Doutora Cristiane Rebelo, que é assistente social, está com esse empenho ao lado do... Aliás, fazendo parte do núcleo de promoção da filiação do Tribunal de Justiça do Estado de Alagoas. Como é o procedimento? A mãe teve o filho, o pai desapareceu. Como é chamá-lo à responsabilidade, tendo talvez até a necessidade de um exame de DNA? Como é que se dá o procedimento até a homologação pelo judiciário? Ela, quando tem hoje o filho aqui em qualquer das maternidades de Maceió, o próprio cartório, que inclusive hoje tem uma central de registro dentro das maternidades, já encaminha para a gente essa informação de que nasceu uma criança e foi registrada apenas com o nome da mãe. E junto com essa informação já vai o endereço dessa mãe, já vão as informações necessárias para nós buscarmos essa mãe. Então a gente conversa com ela, sensibiliza sobre a importância, procura saber onde está esse pai, fazemos o contato com esse pai. E a partir daí a gente verifica se o reconhecimento é espontâneo, que às vezes o pai não registrou porque viajou, porque naquele momento estava impossibilitado, estava sem documentação. Então, todas essas necessidades que são apresentadas no momento da abordagem dessa mãe, a gente vai resolvendo. E caso ele não registrou porque de fato tem dúvida, nós fazemos sim o DNA. E se ele reconhecer no dia... Com 30 dias a criança já está com registro. Se ele não reconhecer espontaneamente naquele dia, a gente faz o DNA. Com 60 dias também já chega esse resultado e a gente já garante esse registro completo o mais rápido possível. Hoje a tecnologia, até com a saliva, no instante, o Poder Judiciário inclusive comemorou recentemente o advento dessa técnica de facilidade e rapidez para o reconhecimento de paternidade através do DNA na saliva. É, que é a técnica que nós usamos. Então, no dia da audiência... Nós já fazemos, garantimos o direito ao nome, o direito à pensão, o direito à convivência e na própria audiência, nós técnicos que conduzimos como conciliadores, nós já fazemos também o próprio exame, que com cerca de 60 dias já sai esse resultado. O núcleo de promoção da filiação do Tribunal de Justiça do Estado de Alagoas, desde 2008, aí 10 anos, portanto, se passaram já. Vamos fazer um pouquinho de retrospectiva e dizer o que é que nós conseguimos fazer nesses 10 anos para reconhecimento de paternidade e dar realmente a cada um o que lhe pertence, o direito que lhe pertence, que é se fazer justiça. Nós ficamos, assim, muito gratos. E, inclusive, esse projeto nasceu de uma pesquisa científica da juíza coordenadora, que é a juíza doutora Ana Florinda, que é juíza de vara de família e também coordena esse trabalho lá no núcleo. Então, assim, nós ficamos muito gratos por tudo que já conseguimos. Conseguimos, inclusive, ser reconhecidos pelo Inovare, que é um selo que o próprio CNJ chancela, aquelas práticas dos judiciários que são excelentes, que têm trazido, assim, benefícios à sociedade. É uma caminhada muito, muito longa, é um trabalho que tem sido árduo, mas que tem sido gratificante por tudo aquilo que nós temos conseguido. Porque não é fácil você pegar uma mãe que está tão fragilizada pela sua realidade, às vezes até emocional, de não ter a presença desse pai, e você conseguir garantir esse acesso a essa criança através da sensibilização desse pai, de você apresentar a importância que ele tem na convivência com essa criança, no desenvolvimento dela, você garantir esse direito, garantir o direito à pensão, garantir a convivência não só com ele, mas com toda a sua família, garantir o nome. Isso pra gente, assim, é satisfatório. E completar 10 anos, isso só... Na verdade, chancela a importância que esse trabalho tem e toda a relevância que ele tem trazido para a nossa cidade, para o nosso país, até porque é uma prática reconhecida pelo CNJ e indicada para ser implantada em todo o país. Que mensagem o Tribunal de Justiça e esse importante núcleo do Judiciário Alagoano, através de você, podemos passar para os pais que são pais e ainda não reconheceram, vindo aí o Dia dos Pais, para se fazer justiça e o acolhimento, esse importante reconhecimento? Nós queremos deixar exatamente essa mensagem para que você, que ainda não fez esse registro, ainda não deu esse passo, né? É de suma importância para o desenvolvimento
da pessoa humana, trazendo inclusive prejuízos irreparáveis. Nós temos casos já de pessoas que, adultas, elas nos procuraram porque tinham dentro delas mesmo, na questão emocional, uma lacuna a ser preenchida. Então, não deixe de registrar o seu filho. Faz parte, de garantir o pleno desenvolvimento do ser humano. E você, se quiser, nos procure lá no núcleo. Nós ficamos no fórum, na sala 10, no Barro Duro. O nosso telefone é o 4009-3571. E se você tiver um caso na sua família, pode nos procurar, que nós estaremos à disposição para te servir. Dia dos Pais está chegando e esse núcleo de promoção da filiação é importante nessa reunião que acontece aqui na Santa Mônica. Você que é pai, pare, pense e veja a importância de ser pai e a responsabilidade também. Com as imagens de Chico Nogueira, aqui da Santa Mônica, Fernando Palmeira, para a TV Mar News. É com você, meu querido Vedequim. Muitíssimo obrigado ao nosso querido Fernando Palmeira, trazendo informações muito importantes. E um detalhe, né? Ele lembrou muito bem, domingo agora já é o Dia dos Pais. Gente, são 8 horas e 41 minutos, eu quero chamar a sua atenção agora para a imagem que nós vamos mostrar. Você deve ter acompanhado, se soltou um pedaço da roda de um ônibus escolar, isso aconteceu no município de Flecheiras. E o supermercado, onde estava a vítima, passando bem na hora, uma fatalidade, divulgou as imagens das câmeras do circuito de segurança. Veja o que aconteceu. Essa senhora está vindo lá, é a senhora que está caminhando. Veja o que acontece agora. Eles pausaram a imagem. Ela vem passando, vai surgir o ônibus à direita no alto da sua tela, o ônibus aparece, veja que há o estouro, a peça está aí bem pertinho do rapaz que está de amarelo e aí ela é atingida. A imagem é muito forte. Veja que na outra imagem a gente tem a peça já dentro do estabelecimento comercial. Agora pelo outro ângulo, veja. Vejam a violência com que ela é atingida. Essa senhora trabalhava numa escola lá no município de Flecheiras e infelizmente, claro, faleceu na hora. Essa peça aí que a atinge é uma peça de metal e um detalhe muito importante a ser registrado. Este tipo de equipamento é proibido, mas muitos ônibus ainda utilizam. E nesse caso, um ônibus escolar. Depois, a reportagem da TV Gazeta foi até a Secretaria Municipal de Transporte, mostrou a situação do ônibus e mais uma vida perdida que poderia ter sido evitado. É uma imagem muito forte, até peço a sua compreensão. Mas a gente não pode deixar de divulgar em função da gravidade do que aconteceu. Tá aí. Muito obrigado à nossa querida editora de imagens, a Paula Daniele. E a gente segue aqui com o TV Mar News. Gente, eu estou aqui com a Nili de Sena, ela que é coordenadora da Academia OneFit. Nili, antes de qualquer coisa, quero agradecer demais a tua presença. Eu que agradeço. E saber a tua opinião dessa imagem muito forte. Você não tinha visto ainda, então, né? Então, não tinha visto ainda essa imagem, né? Você passou para mim agora, né? Quando a gente chegou. Então, acho que é uma fatalidade mesmo, né? Apesar de a gente saber que não pode, como você falou, que não pode mais ser utilizado, né? Esse tipo de coisa aí no caminhão. Então, assim, acho complicado, né? Foi uma situação que pegou ela realmente de surpresa. É verdade. Fatalidade. É uma fatalidade, a gente lamenta profundamente, mas vamos falar de coisa boa, vamos lá, né? Vamos lá. Nili, como é que você enveredou para essa área do esporte? Você era atleta de basquete. Isso, conta um pouquinho isso, da tua vida para a gente. Bom dia mais uma vez. Bom dia a todos. O basquete sempre fez parte da minha vida, né? Eu comecei a jogar, tinha 10 anos de idade e até hoje ainda dou umas carreirinhas, na verdade. E foi o que me fez, né? Eu ter o amor pela profissão, né? De educação física. E hoje ainda bato minhas bolinhas, mas hoje estou mais com a parte de fitness, a parte de academia. E é isso, né? Mais ou menos isso aí. Comecei bem cedo na parte do esporte. Que bacana. O esporte é uma coisa que apaixona, né? Ah, sim, com certeza, né? É uma coisa que se toda mãe e pai bem soubesse, né? Colocaria sempre seus filhos para seguir esse caminho, né? Em termos de disciplina, de, né? Então é uma coisa que vem agregar bastante, né? Na educação de um filho. É, o ambiente de esporte, eu sempre digo isso aqui, é tão fantástico, isso, né? Uma coisa tão... maravilhosa.
saudável demais. Hoje você coordena a Academia OneFit. Queria que você falasse um pouco desta academia para a gente. Como é que é esse dia a dia no teu, na tua vida, no teu trabalho? Então, eu assumi a coordenação da OneFit já tem um tempo, já tem acho que 3 anos vai fazer. E aí eu assumi inicialmente a parte de ginástica, onde a gente tem várias modalidades lá na academia. Temos o jump, o step, a bike. Então, as modalidades hoje que estão no mercado aí a gente tem lá na OneFit. E logo após agora, recentemente, depois de ter voltado de uma licença maternidade, eu assumi a parte de musculação. Assumi a parte de musculação. E a gente tem uma equipe grande, né? Somos assim, já temos um tempo no mercado já. E aí estamos tentando, né, brigar com as gigantes aí. Mas estamos fazendo um trabalho de atendimento, principalmente, que é o nosso foco, né? Primordial. Então, estamos aí na batalha, na luta. Lili, a gente sabe que ainda estamos no inverno, sim, mas já muita gente olhando para o verão que se aproxima, né? Já, os dias, inclusive, têm sido bem quentes. Hoje é que está nublado. O que você pode dar como dica? Claro que é só o começo de uma conversa. Para a pessoa que quer chegar no verão bem, porque não é só ficar bonita, né? Ou bonito. Tem que chegar com saúde, né? Exatamente. Essa questão do verão, eu sempre costumo falar para até meus próprios alunos, né? De personal, de consultoria, é você se preparar um pouco antes, né? Na verdade, não deixar tudo assim em cima da hora, né? Tentar pegar um inverno, o nosso inverno, e começar a se preparar para o verão, né? Então, o verão está batendo a porta. No nosso verão, na verdade, ele nunca passa, né? Tem as chuvinhas assim, mas na verdade ele nunca passa. Então, a preparação mesmo para o verão é você procurar uma academia que tenha bons profissionais, né? Para poder estar te orientando, né? Se possível, procurar um nutricionista para estar acompanhando a parte alimentar. E fazer essa preparação, de preferência, um tempo antes, como eu falei, para que tenha um resultado melhor. Então, o verão está chegando aí, a gente está de portas abertas esperando aí o pessoal. Temos várias modalidades, inclusive ontem a gente lançou até uma aula nova, que é um pouco para o segmento do cross, né? Que é uma coisa que está bem no auge agora nas academias. Então, a gente lançou ontem essa aula. E aí, às quartas-feiras de 20 horas, quem quiser aparecer, são convidados. E é mais ou menos isso, né? É procurar mesmo uma academia que tenha bons profissionais para estar acompanhando, fazer um acompanhamento nutricional e mandar brasa, né? Mandar ver aí que vai dar tudo certo aí no verão. Ô Nili, é fundamental a vontade do aluno. Isso, exatamente. É importante a gente dizer isso, porque não existe mágica, exato, né? Exato, exato. Muitas vezes chega lá, né, achando que a gente vai fazer realmente mágica, né? Então, assim, é sair mesmo da cama, né? Pular da cama, dizer, eu quero, né? Ter determinação, focar, né, no que realmente quer, se realmente quer uma mudança de vida na questão de atividade física, né? Sair do sedentarismo para entrar numa atividade física, realmente é querer, né? Depois, quando a gente vê, quando o aluno chega decidido lá, a gente tem um pouco mais de entusiasmo, né, para trabalhar com aquele aluno. Então, é isso aí, é chegar mesmo com tudo, é querer. A musculação ajuda no processo de emagrecimento? Sim, sim. Hoje a musculação, antigamente a musculação ela era mais focada para a parte de hipertrofia, né, ganho de massa magra, massa muscular. Até hoje a gente pega alguns alunos que ficam com um pouco de receio de fazer a musculação, achando que vão ficar muito fortes, né? E quando, na verdade, a musculação é um grande aliado, né, nessa questão do emagrecimento. Tudo vai da prescrição, do teu objetivo. Se teu objetivo é emagrecer, a musculação vai fazer tu emagrecer. Se teu objetivo é ganhar massa muscular, a musculação também vai te ajudar a ganhar massa muscular. Então, a gente faz uma avaliação quando você chega na academia e você me passa o teu objetivo, né, passa para os nossos professores o objetivo que você quer. E, diante desse objetivo, a gente vai montar uma prescrição em cima do teu objetivo, tá? E aí, se for um emagrecimento, show de bola, a gente consegue sim. Tem alunas lá na academia que já perderam 20 quilos, 15 quilos, assim, com a musculação. Puxa vida. Com a musculação. Fazendo um trabalho em conjunto com o trabalho aeróbio, né? A parte de ergometria e a musculação em si. É sempre uma boa prescrição. Se teve uma boa prescrição de treino, não tem para onde correr. Vai conseguir sim alcançar o objetivo de emagrecer, sem dúvida. Agora, por outro lado, também tem aquele sujeito que quer virar o super-homem. E também não existe mágica, né? Tem que tomar cuidado com isso também. Né? Na verdade, o que acontece hoje em dia com relação ao super-homem, né? Como você falou, é aquela pessoa que chega na academia achando que a gente mais uma vez vai fazer mágica. Eu acho que, assim, vamos aqui salientar que os nossos nutricionistas, né? É uma profissão que vem muito a agregar conosco, né? Da área de profissional de educação física, porque a alimentação é 70% do resultado. Então, se o cara vem decidido a mudar, né? Quer mudar o corpo, quer emagrecer, tem uma boa alimentação, né? E uma boa prescrição de um professor de educação física,
Pronto, aí tá tudo aliado. Então, você tem que chegar, fazer uma boa alimentação para que você tenha realmente esse resultado. Então, seja ele para o ganho de massa muscular, principalmente, que parece ser fácil, mas é bastante difícil, né? Seja ele para o trabalho para emagrecimento. Que legal. Não, e ter contato com você, né, que foi atleta, que está lá, isso é muito legal. Vamos colocar, Josi, por favor, aí o telefone da OneFit na telinha aí para a gente vai colocar o telefone para você ter mais informações. E acho até que dá 3023-4249, né? Isso. E acho que dá tempo até da gente colocar o Instagram, que já que estamos na era da tecnologia, isso, né, Nene? Acho que é OneFit. Da OneFit, que é o OneFit Maceió, né? OneFit, acho que é OneFit.academia, se eu não me engano. Isso, que aí a gente coloca para ilustrar um pouquinho essa conversa. Okay. Aula nova. É, lançamos ontem. Ontem a gente teve um evento do Dia dos Pais, né? A gente sempre faz um evento por mês para estar tá dando uma movimentada lá na academia. E aí ontem foi o do Dia dos Pais, então a gente lançou essa aula, que é uma aula que pega tanto o público masculino quanto feminino. E aí, já que é o mês dos pais, então a gente tentou trazer os pais para dentro da academia, né? Que e legal. Fazer essa bagunça. E hoje a gente está fazendo sorteio, né? Dos pais que participaram ontem do evento, vão estar concorrendo aí a vários brindes dos nossos parceiros. E assim, fizemos uma movimentação bem legal. Que bacana. Vou colocar aí, por favor, então. Tá aí, ó. Isso. Olha lá, já tem um papai lá. Lá. É isso. E a aula lá de cross training. Que bacana. Foi lançada ontem. Muito bem, gente. Eu conversei aqui com a Nili de Sena, ela que é a coordenadora da Academia OneFit, você está vendo aí na tela. Nili, quero agradecer demais a tua presença. Sucesso para você. E obrigada. Sucesso nessa nova empreitada como mãe, né? É verdade. Como é que está sendo, hein? Então, essa empreitada como mãe já é pela segunda vez. Que beleza. Já é meu segundo filho. Mas, assim, maravilhosa. Hoje é uma menina agora, tem um menino, veio uma menininha aí. Casalzinho agora. É um casalzinho. É uma batalha, é uma luta, né, diária. Deixar junto com o trabalho, né? Tentar deixar tudo certinho é bem difícil, mas a gente consegue. É outra musculação. Eu que agradeço, viu? Muito obrigada pela A gente agradece aí. Demais. Um beijo para todo mundo que faz a OneFit, em especial ao Felipe. E vamos fazer o seguinte nessa câmera aqui, mandando um beijo também para a Polane Santos. É, a Polane Santos malha como ninguém. Levantamento de copo, aquele segura... Como que chama? Sanduíche, né? De presunto de Parma, que ela adora. São 8 horas e 52 minutos. Eu volto já com muito mais informação. Até Obrigado. Já.